No Vale do Jequitinhonha, um homem foi preso suspeito de ameaçar a ex-mulher de morte e tentar matar o filho. Um adolescente de 15 anos com golpe de faca. A ação criminosa foi registrada na cidade de Almenara. Ué, Fantônio, o que está acontecendo em Almenara aí? É, Nicomedes, e olha que a polícia estava em operação ontem, o dia inteiro na cidade de Almenara, e ainda assim o que aconteceu? Esse cidadão, ele foi até a casa da ex-companheira dele para poder tirar a vida dos dois filhos, um de 15 e um de 13, um casal. É o adolescente de 15 anos e a irmã dele de 13. A mulher recebeu uma ligação, aliás, a mulher ligou, a vítima ligou para a polícia e avisou, olha, o meu ex-companheiro está indo para casa, lá para casa, e disse que vai matar meus filhos. A polícia militar deslocou rapidamente lá para o bairro Monte das Oliveiras, mas quando chegou, o corpo de bombeiros já havia resgatado o adolescente de 15 anos para ser levado até o hospital Deraldo Guimarães. Ele passou por cirurgia por conta das 4 facadas que tomou. Felizmente, os ferimentos não são graves, não são muito graves. O adolescente vai conseguir se recuperar. E o detalhe, a irmã dele, de 13 anos, conseguiu fugir. No momento em que ele era atacado, ela conseguiu fugir pela janela da casa, não foi alcançada, e a polícia militar, quando chegou, imediatamente pegou as informações e rapidamente conseguiu prender o suspeito. Ele alegou que, inconformado com o fim do relacionamento, com as negativas da mulher de tentar reatar o relacionamento, ele ficou descontrolado e praticou a tentativa de homicídio. Então agora a Polícia Civil vai investigar o caso, primeiro pela tentativa de homicídio do adolescente de 15 anos e também por conta das ameaças dele, Lei Maria da Penha, a ex-companheira. Nicomedes, aí eu volto àquela tese. Daqui a pouco a gente vai ter que trocar a certidão de casamento por um título de propriedade. Porque o cidadão infrator agora pensa que a mulher é propriedade? Não respeita nem os filhos? É, Nicomedes, a situação está difícil, hein? Tem que trocar esse documento aí. Certidão de casamento por um título de propriedade. É, ou então trocar o título, né? O título judicial, né, Fantônio? Trocar de afastamento, né? Ordem de afastamento, ordem de medida protetiva, trocar isso para sentença penal condenatória sem direito a recurso. É uma outra opção também, né? É, dá uma mexida aí no Código de Processo Penal, porque reiteradas vezes, a gente está falando disso aqui, né? Reiteradas vezes, é impressionante.